que eu falo isso? Porque eu já tô maquiada. Eu não tô nem a papa que eu vou sentar, que eu não sou assim. Tem um vídeo mais cedo que eu chegou com esse filtro que viralizou, né? Meu Deus, quem é essa? Tá todo mundo falando desse filtro e eu quis testar. you.